Oi, meu povo do Nem Te Conto com a Ju, estou de volta aí com mais um vídeo para o nosso canal. Vou falar um pouco agora do Gabriel, é isso mesmo, nosso querido Biel. Essa semana ele recebeu, né, a família dele que veio para poder estar ajudando aí na organização da casa minha, que voltou a morar com o irmão, a trabalhar com o irmão. Recentemente, né, eu tenho até um vídeo, vou deixar no card. Ela dizendo que não trabalharia, né? Não estava trabalhando mais com o irmão, né? Porque tinha outros projetos para seguir a vida dela. Não sei, o que houve, né? Mas ela voltou a trabalhar com o irmão e morar na casa dele. E nesse vídeo também vocês vão ver o Biel na resenha com os amigos. Nesse vídeo também vocês vão ver o Biel na resenha com os amigos, com os outros colegas que, né? Amigos que fazem música, né? E a Naninha registrando algumas coisas, porque é isso que ela vai fazer daqui para frente, tá? Sempre tá divulgando aí o estúdio do Biel, tá bom? Galera, se inscreva no canal, compartilha e bora pro vídeo. Oh, era só um vídeo, não precisava disso, não precisava lá. Ele quis pagar a aposta dobrada. Cancela a fala, ele fez o pior. Não, vem na luz, por favor. Vem na luz. Quando eu pulo na piscina, cancela a fala. Não precisava, não precisava. Nossa, o pato do LT. Muito obrigado. Volte sempre. Não, um cumprimento aqui de amigo. Volte sempre. É nóis, cara. Bom dia, boa tarde já, né? Vambora, uma horinha agora, sem parar. Será que aguenta? Olha os miliantes se preparando. O que vai acontecer aí agora? Ah, vai ter show meu hoje, né? Hoje tem gol do Charugol? Hoje tem gol. Charugol. Aí, minha família, ó. Tamo pronto pra começar a agilizar os contra, hein? É só fatiada. Aí, ó. Campeão, viu? Ganhou de todo mundo, o mano. O melhor pegador de pênalti que tem aqui, ganhou, ó. Ganhou no torneio, ganhou no bagulho. Cê é louco. Ele o show, massa, viu? E aí, gordão? Você é louco, os caras roubou eu hoje.